autoridades. Um tempo atrás, vocês sabem que eu, quem acompanha o canal há bastante tempo, sabe que eu fazia triatlo, participava de provas de Ironman, inclusive. Eu não achei a medalha que eu ganhei na última prova que eu fiz, que foi o Ironman Rain City, aqui perto de Orlando. E eu também fiz um vídeo, quer dizer, eu nem sei se eu fiz vídeo. Eu simplesmente parei de treinar depois que eu me senti... Eu tava me sentindo overtrained, sei lá, overwhelmed, a palavra aqui nos Estados Unidos. E acontece o seguinte, eu vou explicar. Em 2013, eu tava gordo, quebrado e infeliz. Essas três coisas. E em 2012, na verdade. E um amigo meu, grande amigo meu, meu padrinho de casamento, John, foi fazer o Ironman em Florianópolis, que acontecia já... Naquele ano, a sua 13ª edição, eu nunca tinha ido ver. Eu vi aquela prova, fiquei encantado com o clima, fiquei encantado com a energia das pessoas, tanto dos corredores quanto do público, e decidi, ou pensei, eu brinquei na época com a minha esposa, ah, acho que eu vou fazer uma prova dessa. E tudo tinha ficado só na brincadeira, até que eu vi uma foto minha com a cara desse tamanho, eu falei, eu preciso fazer alguma coisa e eu vou usar o Iron Man como desculpa ou como motivação para fazer isso aí. É a câmera que tá torta, não é o negócio lá. Em 2012 para 2013 eu tava saindo de uma sociedade bem conturbada, de uma empresa de investimento que eu tinha, de um outro negócio que eu montei com um amigo de infância e tava indo para uma asset, para Soma Investimentos, por onde eu fiquei aproximadamente 2 anos. E aquele... foi um momento de estresse financeiro e profissional muito grande para mim, e isso acabou com o que eu descontava na comida. Todo final de semana era chips, cerveja e Pepsi, de sexta até segunda-feira, e durante a semana ainda era uma bosta. Eu trabalhava o dia inteiro e dava aula à noite, como se dar aula não fosse trabalho, lógico que é, mas eu trabalhava e dava aula, então eu tinha um trabalho das 9 da manhã até as 10, 11 horas da noite, final de semana, corrigindo prova, fazendo curso e escambau. Então tudo isso levou com que eu tivesse um nível de estresse dessas coisas que não estavam me fazendo feliz, muito grande. Foi então que eu decidi fazer o Ironman como uma forma de escape disso tudo. Então eu comecei a treinar em janeiro de 2013, comecei a correr. Aí quando eu e a Fernanda nos casamos em março, fez até 6 anos agora, a gente viajou para a Europa, eu comprei a minha bicicleta lá, voltamos para o Brasil, comecei a pedalar, comecei a treinar. Em outubro de 2013 eu fiz a minha primeira prova de triatlon, que foi em Balneário Camboriú, ali perto de Florianópolis, já me preparando para fazer o Ironman de 2014. Dia 25 de maio de 2014 eu fiz a minha primeira prova de Ironman, e decidi que naquele momento eu queria continuar. E no dia seguinte, quer dizer, uma semana antes do Ironman, eu saí da empresa que eu trabalhava, Soma Investimentos, para vir montar um negócio aqui nos Estados Unidos. Então eu nem preciso dizer que depois do Iron, a minha vida virou totalmente focada para fazer isso aqui acontecer. E principalmente a partir de outubro daquele ano de 2014, eu comecei a viajar demais e meus treinos foram caindo, porque o meu foco não era mais aquele, o meu foco era esse aqui, estar nos Estados Unidos. Mesmo assim, eu fiz o Challenge em Floripa em 2015, em 2014, no mesmo ano do Iron, eu fiz o Iron em maio e o Challenge em outubro, e me inscrevi para o Ironman Florianópolis 2015 de novo. Essa prova do Ironman 2015 foi um desastre. A primeira prova eu fiz em 13 horas, essa eu fiz em 16 ou 17, sei lá. Eu cheguei lá no final, 11 horas da noite, quase morrendo no dia seguinte, tendo que vir viajar para os Estados Unidos. Eu fiz o Ironman num domingo e viajei na segunda-feira. Então pensa no caos que foi. Depois que eu me mudei para os Estados Unidos, eu tentei pegar os treinos. Cheguei a treinar uma época aqui muito bem, depois parei. Depois voltei de novo. No ano passado eu tinha desistido, eu estava determinado há 2 anos atrás de fazer o Ironman 2017 aqui, lá em Floripa de novo, em menos de 12 horas. Não consegui, parei de treinar 6 meses, voltei, me matriculei numa equipe aqui chamada Aliens Endurance, muito legal pessoal, mas não consegui me engajar nos treinos. No ano passado eu havia me comprometido de fazer um meio Iron e um Iron abaixo de 12 horas. Eu fiz o meio Iron em Rain City,
porra da medalha não tá ali. Como preparação pro Iron Man, eu ia fazer o Iron Man da Califórnia, de Santa Rosa, em agosto. Não me senti preparado, joguei pra setembro. Até que um dia, depois de fazer um treino de 16 km de corrida, eu cheguei em casa meio-dia, morto. Passei o dia inteiro morrendo. E à noite eu falei pra Fernanda: eu não vou conseguir pedalar amanhã 120 km. Eu não vou conseguir. Eu tinha que pedalar 120 km no domingo. E eu comecei a pensar, cara, o Ironman, o esporte, tinha um propósito na minha vida, que era me tirar um estresse. E no momento que a gente estava, no ano passado aqui da empresa, com novos negócios, com os negócios antigos rolando, e a nossa batalha, porque viver nos Estados Unidos não é fácil, o pessoal acha que é tudo firula, que é tudo bonitinho, tudo legal, Mickey Mouse e o caralho, não é, é muito difícil morar aqui. Essa pressão que eu coloquei em mim mesmo de fazer um Ironman em 12 horas ou menos de 12 horas acabou gerando um fator de estresse a mais, em vez de ser uma atividade que me aliviasse o estresse. Então naquele momento eu falei, cara, vou parar e não sei quando eu volto. Aí a partir daquele momento eu comecei só a fazer academia, só musculação. Meus pais estiveram aqui, depois que eles foram embora eu falei, vou ficar até o final do ano sem beber álcool. Para ver o que acontece. Eu acabei tendo outras questões de estresse que continuava descontando na comida. Isso é um péssimo hábito que eu tenho. E eu tinha feito mais uma vez uma resolução de ano novo, ou uma meta de ano novo, de que esse ano eu ia ser mais saudável e que eu ia voltar a praticar esportes de uma forma mais consistente e mais saudável. 3 meses se passaram e eu joguei 3 meses no lixo. Então 2 semanas atrás eu falei, cara, eu preciso voltar. Eu não vou passar o resto da minha vida me prometendo uma coisa e não cumprindo isso, principalmente algo que diz respeito à minha saúde. Então 2 semanas atrás, eu tô indo para a 3ª semana agora, eu falei, vou voltar pro triatlo, mas não sei que prova eu vou fazer. Não sei ainda o que que eu vou fazer, mas eu vou voltar. E eu não vou me inscrever numa equipe. Eu vou começar a treinar e ver como é que isso acontece. Então, eu entrei no site da triathlete.com e baixei lá uma planilha de preparação para um meio Iron em 20 semanas. Ou seja, 4, 8, 12, 16, 20 semanas. Aproximadamente 5 meses de treino. Então, a minha ideia é, eu vou treinar aquilo, vou ver o que acontece, e depois que eu treinar, depois que eu tiver no peso que eu quero estar saudável para correr, no peso que eu quero estar esteticamente bem, porque eu estou me sentindo um boto, um gordo, um porquinho correndo, parece. Aí eu penso em fazer prova. Então, nesse momento, eu não tenho prova ainda para fazer. Eu botei na minha cabeça que, como eu sou uma pessoa que eu adoro marca, eu só vou fazer provas da franquia do Iron Man. Eu passei a usar esses acessórios de novo, para eles me lembrarem do meu comprometimento, do meu comprometimento de fazer isso, porque para fazer uma prova de triatlo ou para fazer uma prova de Ironman, que eu não sei quando que eu vou fazer ainda e qual, são necessárias principalmente 2 coisas: disciplina e consistência, que são 2 coisas que eu tenho faltado comigo mesmo há muito tempo. Então, ao invés de me restringir ao trabalho, a uma coisa, que eu tenho feito isso há praticamente 2 anos, só pensado em trabalho, e mesmo assim eu não estou consistente e eu não estou me sentindo disciplinado, eu resolvi adicionar mais 2 componentes. O primeiro é o triatlo e o outro eu vou falar outro dia. Então, coincidentemente, uma pessoa, algumas semanas atrás, no meu canal do YouTube, eu vi ontem esse comentário, falou, cara, eu comecei no triatlo agora, achei o teu canal, achei bacana, volta a fazer conteúdo de triatlo. Então, eu vou tentar formatar 1 vez por semana conteúdos voltados pro triatlo, mas não para ensinar nada para ninguém, porque apesar de eu sempre dizer que ninguém é burro demais que não pode ensinar nada, e ninguém é inteligente demais que não pode aprender nada, o meu objetivo não é ensinar. O meu objetivo, de uma forma geral, com o meu canal no YouTube, é compartilhar. Eu sou uma pessoa comunicativa, sempre fui.
Sempre gostei de falar, sempre gostei de me expressar de várias formas. Já toquei em banda, já fazia apresentação, sempre gosto de dar palestra, então eu sou uma pessoa que eu gosto de me expor. E eu gosto de transmitir tudo aquilo que eu sinto, tudo aquilo que eu aprendo, porque eu acredito que isso vai acarretar em duas coisas. Pessoas podem se identificar comigo e me ajudar, e eu posso, de alguma forma, atingir a vida de outras pessoas positivamente. Então é isso. O quadro Iron Man World Tour está de volta. Não sei qual que é a próxima corrida ainda que eu vou fazer. A próxima prova, porém, eu acho que esse objetivo de dar a volta ao mundo fazendo provas de Ironman vai ser bem bacana. Então, 4:30 da manhã, acordando todos os dias de novo, vamos lá, vamos ver o que dá.